There can be miracles when you believe. The hope is real, it's hard to give. Who knows the miracles you can achieve when you believe? Somehow you will, oh, you will when you believe. Alissa, gente, essa música eu tenho respeito para cantar ela, porque só Beyoncé, para mim, só Beyoncé consegue, né? Mas o que é? Tô tentando cantar baixo. Ah, mas é 9h36 ainda, eu vou cantar alto então. Oxi! If you want, if you want, only listen to the song here in my heart, a melody I start, my heart will not complete. Oh, I'm gonna leave you. You don't know what I'm feeling, amor, amor. Ai, gente, é só ela que consegue. Eu não. Ai, Alicia Keys. Some people leave gold fortune. Some people leave just for the fame. Some people leave for the power. Some people leave just to play the game. Some people think that physical things defines what's within. I've been there before, but life is a bore so full of the superstition. Eu tô cantando e lendo aqui. Some people have it all, and I just want nothing at all. Feeling you, baby. If I've got you, baby. Some people want diamond rings. Some just want everything. But everything means nothing if I ain't got you. Some people leave. Eu queria que vocês entendessem que vocês são amados, que Deus ama você. E assim, eu acho que eu quero pregar o amor para vocês. Eu quero dizer que Deus ama você como você é. Deus ama você do jeito que você é. Desse jeitinho aí que você é, olhando para mim agora. Deus ama você assim. E eu quero que você saiba disso, você nunca se esqueça disso, prometem? Nunca esqueçam disso. E se um dia acontecer alguma coisa que vocês. Ai, gente, eu preciso lembrar de alguma coisa que me traga esperança. Lembre que Deus ama você como você é. Eu amo vocês muito. Que Deus abençoe cada um de vocês. Fiquem com Deus e durmam em paz. Eu amo vocês.